Bom dia, meninas. Bom dia, meninos. Tudo bem com vocês? Espero que sim, gente. Dando início de mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje, meus amores, eu vou lavar minha garagem. Tá bastante cheia de lama, porque aqui tá chovendo direto, gente. Desde ontem que tá chovendo, né? Agora deu uma pausa. E eu vou aproveitar que o carro não está, né? Vou limpar a garagem, né? Vou jogar uma água, sabão em pó ou um detergente e água sanitária, né? E vou lavar e eu quero que vocês me acompanhem daí, né? Se vocês não for inscritos, meus amores, se inscreva, ativa o sininho da notificação para não perder nada do canal. Curte, comente e compartilhe e deixa aquele like, gente. Então é isso. Sem mais delongas, vou virar a câmera e vou mostrar a vocês como é que está a minha garagem. Bastante lama, né? Já aproveitando que o carro não tá, para dar aquela boa limpada, né? E o tempo tá fechado para chuva. Com certeza vai chover de novo, né? Então vou aproveitar que o carro não tá já para limpar, né? Porque tá cheia de lama, que ontem a gente saiu no carro e os pneus do carro ficou cheio de lama na garagem. Aí como o carro saiu, né? Eu vou aproveitar e vou limpar. Então é isso. Beijo no coração de vocês e bora lá comigo. Olha, gente, a garagem como amanheceu, ó. Muita lama, porque aqui tá chovendo bastante, ó. Então, eu vou aproveitar que o carro não tá, eu vou dar uma limpada na garagem, vou lavar, aproveitar e vou lavar, porque não adianta só passar o pano, porque aqui tem óleo, o carro tá derramando óleo, né? Eu tenho que mandar consertar, mas agora eu tô sem dinheiro para consertar. Então, vou aproveitar que o carro saiu, né? E eu vou dar uma limpadinha. Ali tem umas baguncinhas, gente, que eu não tenho onde botar. Aí tem que deixar ali, que é uns capacetes. Então, eu agora vou jogar água, não vou nem... Vou só tirar aquela terrinha ali e vou jogar água com sabão e água sanitária, né? E depois eu coloco um cheirinho.
Pronto, gente, eu terminei de lavar a garagem. Tá molhada ainda e tá chovendo. Já começou a chuviscar de novo. O carro já chegou pra colocar na garagem. Pelo menos vai colocar com a garagem limpinha, né? Agora, se vai enxugar, eu não sei, porque já tá chovendo. O tempo tá fechado pra chuva. Desde ontem que tá chovendo aqui. Então, é impossível coisar a garagem, né? Enxugar, mas vai enxugar, né? Devagarzinho a gente chega lá. E agora eu vou dar uma organizada aqui dentro de casa, mas eu não vou gravar não, porque eu não ia gravar nada pra vocês. Aí como eu resolvi limpar a garagem, aí resolvi dar uma limpada. Gravar um pouquinho pra vocês.